same suit, cooking it over. Telling y'all about when the money goes from sugar to all type of things. Yo, I'm a earner, I'm making a lot of money for long runs. Father who cultivate daughters and raise sons. Olhando, fica de pé. Barcelona insistindo no jogo aéreo. Ariel, Marcelo Grohe, sensacional! Só a dificuldade, né? Uma bola na pequena área, ele e o Ariel. Mão direita do Marcelo Grohe. Olha o Ariel, bate e o Marcelo faz um milagre. Gigante, gigante o Marcelo Grohe. São Marcelo Grohe para os gremistas.